procurador, ao Vinícius Prates. Acho que essas pessoas foram importantes, fizeram acreditar no projeto que o Grêmio tinha. Estou muito feliz, muito grato a Deus, minha família, por esse momento que eu vivi fora, por tudo que eu passei. Pode ter certeza que hoje é um dia de sorriso, é um dia de alegria para mim, não pelo pênalti, mas só de estar vestindo a camisa do Grêmio e jogando aqui com essa torcida maravilhosa. O torcedor também gostou muito dos lances que você fez nas defesas, né? Fico feliz, é o momento de trabalhar. Isso também faz parte dos outros goleiros, todos que estão me dando força desde a chegada, o professor Rogério, que comanda ali a preparação dos goleiros, o professor Enio. Então eu acho que é um todo, quando a gente faz as coisas pensando no Grêmio só, eu acho que o individual ele sai naturalmente. Falou, parecia que você sabia onde o Robinho ia bater o pênalti, você ficou parado, só deu um tapinha para fora. O goleiro ele tem que estudar, o Robinho é um jogador inteligente, um jogador rodado, é um momento que a gente tem que ter a frieza e entender o que o jogador pensa naquele momento. Então a gente sabe que o final do jogo, o Atlético perdendo o jogo, tinha grande chance de bater no meio, por isso que eu fiquei parado esperando a batida dele.